Fredrik, bara. Vai! Dia 13 de março de 2011. É o Nicolas aqui pilotando aqui no parquinho na cidade de Juazeiro do Norte, no bar de Olimoeiro. Vai, Nicolas! Vai! Solta, deixa aí! Bora! Vai! Agora, desfaz! Pra frente! Aí, vai! Pra cá! Vai! Viu aí? Bora! Vai da frente! Bora! Acabou!